convençam que as pessoas aprendam a cuidar da bicicleta, porque isso dá uma enorme confiança. Começando a pedalar e entender a cidade de uma outra perspectiva. A ideia é que a gente possa trazer mais pretas para o nosso movimento. É minha e é nossa responsabilidade refazer a cidade a partir dos nossos desejos. Na verdade, se a gente não tivesse os faróis, mas os carros fossem obrigados a parar em qualquer espaço onde as pessoas estão atravessando, que é o caso das ruas compartilhadas, faria mais sentido. Te leva. Aqui tem samba, iaiaia. Aqui tem mulher que gosta de flores de cheiro suave que não traga dores. Mulher tipo Eva, elegante, vaidosa, amante, cheirosa, gostosa, cometendo horrores. Mulher serelepe também que faz rap, mas não pede black. Olhar feminina com jeito felina, desperta a sina que segue a menina, mulher. Ah? Aqui tem samba. Ah? Aqui tem samba. Aprendizado. Aqui tem samba, iaiaia. Perfeito. Amor, inspiração, gratidão, fortalecimento, coragem, amizades, guerreiras, transcender, fortalecimento também, empoderamento, esperança, turbilhão. Surpresa. Acolhimento. Companheirismo. Experiência. Liberdade. Fé, muita fé para todo mundo. Resolvi.